Fala aí pessoal, tudo certo? Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal, começando mais um vídeo, né amor? É isso aí, mais um vídeo aí pra vocês. Aí, boa! Onde a gente tá aqui, no nosso condomínio. Estamos dando um rolê aqui dentro. Exato, aqui no centro histórico. Por que que a gente tá aqui hoje de novo, pessoal? Não sei. Pra vocês terem uma ideia, vou explicar do começo, né, a história pra vocês entenderem. O nosso condomínio ele tem um Instagram próprio aqui, né amor? Isso. Eles ficam postando venda, postando os lugares aqui do condomínio e tudo mais. Aí um belo dia, olha lá que legal. Um belo dia a gente estava ali a galinha da Angola. Da Angola que chama, né? Para eles passar. Os pedestres, atropelaram. Nossos vizinhos. Os vizinhos, a vizinhança aí, ó. Boa tarde. Opa! Ai meu Deus. Aí, mano. Se você ficar aí parado, ele não vai sair da frente. Que medo de atropelar um. Então, a gente estava vendo no Instagram Stories, um belo dia a gente viu que eles postaram um lugar aqui no condomínio lindo, um lago, umas folhas, assim, nossa, a gente nunca tinha visto isso, né amor? Não. Falei, mas que lugar que é isso? A gente não achou. Já faz tempo que a gente comprou o terreno aqui, já faz, vai fazer quase um ano. É. Então, olhei, falei, eu mostrei pra Amanda, falei, nossa, que lugar que é esse aqui que a gente nunca viu? A gente andou em tudo aqui, quer dizer, a gente achava que tinha andado em tudo, né, mas não andou. Que aqui é tão grande também. Então, lugar, vou parar, né? Aqui na sombra, aqui mesmo. Aqui. Né? Ah, e aí o que acontece? Aqui? Não, aí cai um negócio desse aqui no carro, já era. Aqui tá. Bom, vou voltar pra trás um pouquinho. E chamei aqui na sombra. Aqui tá bom. Então, a gente falou, né? A gente ficou conversando, né? Falei, caramba, que lugar é esse? A gente não viu. A gente nunca tinha visto isso. Falei, nossa, vamos lá tentar achar. Então a gente tá aqui hoje, vamos tentar achar onde é isso aí. A gente tá vendo junto com vocês, a gente não viu, a gente chegou aqui agora, né amor? É, sei lá. Procurar junto com vocês, vamos ver se a gente acha. Exato, né? Eu suspeito que seja pra baixo ali, que é o único lugar que a gente não tinha ido. A gente até passou, mas pelo que viu no Stories é meio fechado de mata, de árvore assim, né? Então, vamos... E tinha uma folhagem assim, colorida assim, né? Meio rosa caído, tudo no lago. Lindo lugar, vamos lá. Vamos então, bora lá. Então, você tira a chave aí, ó. Atirou já, né? Já. Vamos tentar achar. Deixa eu pegar o celular. Olha que gostoso, pessoal. Hoje em dia tá bem gostoso aqui. Trava o carro aí só pra não. Olha que gostoso o lugar, pessoal. Uma delícia aqui, né, mano? É. Aqui é o centro histórico, gente, do condomínio que foi preservado, né? Que era uma fazenda. Uma fazenda muito tradicional, de uma família super tradicional aqui da cidade. Então, eles preservaram tudo aqui pra deixar do jeitinho que era. Pelo menos esse lugar aqui tá tudo igual. Só aqui, campo de golfe que eles fizeram. Aí na frente tem um campo de golfe, depois a gente vai lá. Então, você trancou? Tranquei. Então é tudo preservado. Tudo mantido como era, né? Lagos, olha lá, tem uma placa. Nossa, eu não vi placa, cara. Ah, é lago, tá pra lá? Então, não sei. Vamos ver aqui, meu. O que a seta tá mandando. Que linda essa. Nossa, olha se isso. Se mostrar pras mães isso aí, elas querem. Nossa, chamou as mães de velha? Não, ué? É que elas gostam de flor, assim. Olha que linda. Olha isso, gente. Gente do céu. Coisa linda, hein? Foto de uma, tem duas, né? Mais uma aqui, isso aqui já tá meio que já indo, acho que já tá quase acabando a época delas. É. Aí que legal, ó. Casa da Colônia, Lagos, Centro Hípico. Acho que é pra lá, né? Opa. Eu acho que é pra lá, né? Pra lá, ó, né? Porque pra lá não tem como ser. É. Então, bora andar, ver se a gente consegue achar esse lugar. Ó, pessoal, a gente deixou o carro lá em cima. Tá lá, pequenininho lá. Agora a gente vai seguir aqui, porque tá escrito Lagos ali. A gente sabe que tem um lago, a gente até fez um tour no condomínio, né amor? Sim. Se você não viu, a gente tem um tour bem lá no comecinho do nosso diário de obra, a gente mostra tudo. Mas a gente tinha achado que tinha visto tudo, né? Mas não vimos. É. Então aqui, ó, olha que legal essas casas aqui. A gente já tinha até mostrado casas da colônia, que chama, né? Que acho que aqui acredito eu que seja... Para os funcionários na época, é, né? É, na época acho que era. Tinha bastante funcionários, eles ficavam por aqui mesmo. Legal, né? Bem muito antigo legal. Mesmo as casas. Sim. Nossa.
Então a gente vai seguir essa ruinha aqui pra ver se tem lá na frente alguma coisa. Lá tem aquela árvore. Parece que as folhas que estavam caídas lá no lago. Exato, gente. A gente viu a foto que tinha umas folhas assim, rosa, né? Isso. Caídas no lago. Então a gente suspeita que seja lá. Porque é a única árvore grande. Ou lá pra cima, se tem lago lá pra cima. Eu acho que não. Vamos ver. Vamos dar uma olhada lá. Daqui a pouco a gente já chega lá e mostra pra vocês. Que legal as casas. Super históricas aqui, nossa. Aqui tem muito tempo. Tem mesmo, deve ser muito antigo. Então, olha que legal entrar aí dentro. Se pudesse entrar, mostrar pro pessoal. É isso. Olha isso, gente. Que maravilha de lugar. A gente não tinha vindo aqui nessa parte baixa ainda, né amor? Não. Eu sabia que nem sabia que tinha. Eu vi aquela estrada, mas por ter a casa ali, a gente sabe que tem umas casas ali que tem morador. É. Que cuida aqui do condomínio, alguns deles, né? A gente não tinha vindo, a gente achou que era só pra, sei lá, pra eles mesmo ali, né? A gente nunca viu ninguém aqui, né, amor? Não. Olha o tamanho desse bambuzal, olha a grossura disso aqui, cara. Meu Jesus amado. Olha. Caraca. Maravilhoso isso aqui, cara. Que lindo. Olha que lindo, gente. E aí, o que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários pra gente saber. O que é esse negócio aqui? Parece um... tipo um caramujo, né? É. Ah, um casco, né? Que legal. Olha que lindo. Nossa, bonito. Lindo. Maravilhoso o lugar. Maravilhoso. Essa vista. Olha essa visão, gente. Um condomínio desse, hein? Ah, aqui a qualidade de vida é um espetáculo, cara. Você tem a sua casa lá, você vem fazer uma caminhada aqui, ó. Olha isso. E aqui é só o começo, porque vai longe ainda, viu? Vai. Vai lá pra lá ainda. Vamos seguindo aqui nossa caminhada e a gente vai mostrando pra vocês aí. Como que é. Aí, pessoal, chegamos mais um outro pedacinho aqui do lugar. Maravilhoso também. Olha, outra casa ali, aqui tinha tipo, como chama aquilo ali, né? Tipo um deck, isso. Um deck, isso, né? Pra... Você chega na... aqui. Pra pescar, não é? Ah, é, pra um barco, alguma coisa, né? Vamos ver aqui como que é. Nossa, essa cara, aqui lindo aqui. Não, aqui não. Parte de baixo, a gente já foi em outro lugar que dava pra ver, na ponte ali, né? É, mas aqui nunca. Super lindo isso aqui, cara. Nossa, olha a natureza. Condomínio, o nosso módulo já é aqui, pessoal. Ele é bem do lado do nosso módulo. Só que a gente tem que dar a volta. Dar a volta lá por cima, lá. E aqui são quatro módulos, né? Igual a gente falou. Então, nosso módulo é ali. Só de, assim, de carro, eu falo que é um pouco longe, né? Exato. Mas tem que dar a volta, porque é cercado. Papai. Aqui tem mais casa ainda. Olha. Que legal, cara. Tá ouvindo o barulho de... parece cachoeira. Acho que aqui a água cai que vai embora lá pra baixo. Uhum. Esqueci o nome de como chama isso aí, mas... sai de um lado e vai pro outro. A água vai ali, ó. Ah, tá. Verdade. Ela vai embora, vai lá pra baixo. Massa demais. O sol tá forte aqui também. Tira um bastante setor. Ah, é verdade. A marca da camiseta. Nossa, nem me toquei, nem lembrei disso. Olha que lindo, olhando daqui. Nossa, maravilhoso o lugar. Olha isso. Que lugar incrível. A gente não tinha vindo pra cá, cara. Nossa, como pode? E a gente andou aqui, hein? Andamos. A casa mora a gente, será? Parece, né? É, que legal. Eu moraria aqui de boa, então. Quero ver vir de noite, hein? É. Hã? Dá medo, hein? Nossa. Tem coragem? Ah, não sei. Ah, vem sim, meu. Aqui não tem medo, não. Aqui tem coragem. Não tenho medo. Ia dar um medinho bom, hein? Coisa linda. Vamos continuar, vamos dar uma volta ali pra frente. Olha que linda essa casinha que a gente mostrou um pouquinho antes aí. Estava lá do outro lado do lago, né amor? É. Agora a gente veio nela aqui. Que graça, cara. Muito lindo isso aqui, cara. Histórico isso aqui também. O sol tá forte aqui, né amor? Olha isso.
Sei lá se dá pra ver que tem aqui dentro. Que legal, cara. Linda a casinha. E tá cheio de móvel lá dentro. Tá. Tá. Cocô de cabra tem um monte aqui, ó, as bolinhas. Olha o deck que a gente tá. Cuidado aí, hein. Olha, pessoal, que lindo isso. Cuidado com a câmera. A câmera é prova d'água, né? Mas ela caiu. O futuro é a gente. Se a gente cair, já é. Que lugar maravilhoso. Descobrindo com vocês aqui, pessoal. A gente não tinha vindo aqui ainda. Já avisei que vai dar merda isso. Tudo novidade aqui. Nossa, mas eu amei essa casa aqui, cara. Olha isso. Que linda. O lugar é sensacional, né? Tem que falar. O que vocês acharam, pessoal? Deixa aí nos comentários. O que, que é isso? Beleza. Aqui é assim, a gente é meio Nutella, aí anda no meio do mato, fica com medo de qualquer coisa, qualquer barulho que ouve já. Qualquer barulhinho já fica com medo, né, amor? É. Não, mas dá medo mesmo, né? Você não sabe o que tem, né? Olha outra casa aqui. Olha isso, gente. Tem uma capivara ali. Jura? Jesus amado. Não, tem. Tá susto? Sério? Tem a capivara na sacada. E bem de boa. Vou voltar pra lá. Será que aqui não tem perigo de ter carrapato, não? Não tem. Até medo, né? Eu bem pleno, bem de boa, capivara bem na dela ali. Vamos lá, vamos pra lá. Dá a volta. Eu assustei, a capivara assustou. Ela falou, e aí, truta, o que você tá fazendo aqui no meu habitat? Vou mostrar pro pessoal, mas eu não sei se esse bicho ataca a gente. Ai, credo. Nem é meu primo. Vai saber, né? Olha aí, tá aberto também, ó. Será que é aí? Dela, não? Hã? Dela, não? Sei lá. É isso. Ai, que sol que tá aqui. Tá quente, né? É isso. Olha, você acredita que agora que eu vi a placa ali? Propriedade particular, não entre. Ô, cara burro! Meu Deus. Já era, nós passamos bem no meio. Meu Deus do céu. Já foi agora, né? Mas é. E é isso, né, amor? Mais um vídeo. Mais um vídeo aí pra vocês. Mostrando aí pra vocês conhecerem como que é aí um pouco aí do nosso condomínio, né, amor? Nem a gente sabia daquele lugar ali. A placa eu vi agora, mas pro lado de lá pode ir, ó. Lá de lá tá normal. É mais ali que eu não tinha visto. Sim. Será que não podia nem ter ido naquela estrada ali? Ah, não sei. Daí já não sei. Sei lá. Não, agora já foi. É que a gente veio de trás, né? É, não tinha placa. A capivara lá, tá vendo? Cadê? É que não dá pra puxar o zoom. Ela tá lá na sacada. Olha o tamanho do negócio. Eu não consigo puxar o zoom, pessoal. Mas eu tomei um susto. Eu achei que era do balaio. Eu vi um negócio assim marrom. Falei, acho que é um balaio antigo, sei lá. Não, nada a ver, irmão. Olhei pra ela, ela olhou pra mim e falei, meu Jesus, amado. Ela levantou, eu falei, ih! Lascou. Fui, lascou. Mas o importante é a gente trouxe o conteúdo, mostrou pra vocês aí como é, né, amor? Cadê o negócio? Eu achei que tava brincando. Nada, meu, puta susto que levei. Mas é isso. Tá visto, né, amor? É isso aí. Então é isso, pessoal. Esse aí foi mais um vídeo no canal. Espero que vocês tenham gostado aí desse conteúdo. Meio divertido, né, amor? É. Alguns sustos aí pelo percurso, mas valeu. Ai, parar um pouquinho. Ia tomar uma água ali, tá fechada a mina hoje ali. Mas é isso, tá visto. Esperando que vocês tenham gostado desse conteúdo, pessoal. Se gostou, deixa o like, né, amor? Ajuda bastante o canal, fortalece bastante o canal, é claro.
Se você puder, né? Claro, se inscreva também, acompanhe o nosso diário, o nosso dia a dia, né? Nossa rotina. Com certeza, tem muito conteúdo legal aí pra vocês. Sim. E ative as notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo. É isso aí, espero vocês pro próximo vídeo, então. Até o próximo vídeo. Até mais. Tchau. Tchau.